É, galerinha. Uns bugs aqui já no começo, tá? Tô jogando esse jogo aqui de casa. Se vocês perceberam umas falhas, é porque eu tinha deixado o controle invertido quando eu comecei lá no tutorial. Eu voltei pro controle base. E a mula aqui esqueceu de voltar pro invertido. Filha da mãe. Tô mergulhando. Galera, tem como isso mesmo? Ah, vocês nem acreditam. Nossa, esqueci. Seguindo da vida pra vida. Aqui. Vem cá, sou português de Portugal. Filha da mãe. Vai ser bom. Time desse tem uma F4 e nós tem dois, mano. Nossa. Parece ficar curto. Tá demais. Vou em uma outra. Espero que eu tô com a voz também aqui. Cria uma febrezinha daí, né? Deu um pouco ruim. Weapons free. Happy trails. Bora que bora. Enemies in sight. Destroy them.
Essa foi. Boa. Tá, galera, tô indo aqui, né? Usar fumaça. Esse cara só tá aqui. Systems online. Airspace clear for position. GG, galera. Beleza, viu, galera? Foi. Mas eu consegui, no caso. Beleza. Subi de patente. Tá bom, galera. Agora é só esperar aqui um pouquinho. Daí já vai. Steady screen, eyes open. Vambora. Pelo menos tá um americano no time. Putz. Ah, tá. Pô, é sério?
puxa, puxa, puxa. Systems online. Perdemos. Ah, esse novo controle que eu habilitei, eu não gostei dele. Não. Ai, minha garganta. Tá uma bomba mesmo, minha garganta tá galera. Desculpa, ele foi mal. Está bem. Tá ruim. Vai ter 3 batalhas nesse vídeo, pelo menos. Putz. Já foi, né, cara? Steady screen, eyes open. Enemies in sight. Destroy them. Fala, mãe. Mãe, como é que... Não vai! Mano, que raiva, os caras metem muito. Eu vou eliminar esse da caveira aí, que isso daí tá chato. Toma. Filha da mãe. Que isso, velho? Mano, esse da caveira mesmo. Bicho chato.